filha da puta, valeu. Mano. Flamengo, Flamengo, respeita, Flamengo, tropa da RC. Flamengo, Flamengo. Maconha, maconha, manito, maconha. Que isso? Maconha, isso. Do caralho. Maconha, mano. Amigo, Flamengo, Flamengo, Gana, River. Flamengo, vamos. Arriba, Flamengo, Flamengo, Gana, arriba. River. Vamos, vamos. Vamos, Flamengo. Mengo. Argentina sem mundial. Gabigol, Gabigol, Gabigol. São bocos, os caras são...